E hoje a gente vai tentar ver se consegue resolver isso aí. Certo, galera? Precisamos resolver esse problema porque ela tá batendo muito, gente. É um problema bem comum aí. Muita gente já conhece, né? Ela tá batendo bastante e a gente percebe que é nesse rodado aqui. Só que a gente já tá com a maleta de ferramenta aí, ó. Todo jogo de chave tá aí. E a gente vai querer saber por que tá batendo, o que tá batendo. Esse amortecedor foi colocado novo. Tem mais ou menos 10 dias. O uso foi muito pouco. A gente rodou aí em torno de 400 km mais ou menos, pessoal. Mais ou menos 400 km. Mas não é para estar batendo assim. Foi colocado novo. Comprado no Mercado Livre. Talvez tenha vindo com algum defeito, né? Vamos ver. Deixa eu balançar aqui um pouco. Olha aqui, ó. Então observe isso aí. Porque o carro, quando o problema é amortecedor, você balança e logo endurece. Balança uma vez, duas, três e já endurece. Essa aqui tá fazendo isso. Então quer dizer que o amortecedor é para não ser. O barulho é muito forte. Deixa eu ver. Ela praticamente não tá balançando. Ela tá bem dura. Então seria que o amortecedor tá bom. Eu vou rapidinho aí. Vou pegar a chave. Bem rapidinho, gente. Já volto aí com vocês. A gente vai levantar ela aqui. Antes vamos afrouxar um pouco essa roda aqui. Primeiro deixa eu ver se esse macaco vai dar certo. Vai, tranquilo aqui. Vamos afrouxar a roda um pouquinho. A gente está aqui usando hoje. Hoje a gente está usando essa touca aqui porque está muito frio. Quando chega o dia frio aqui em Curitiba é brabo. Vamos ver se aqui ajuda. Legal. É que o cano que eu uso para tirar os pneus, deixei na chácara. Então, vai assim agora. Tem que tirar essa roda para a gente poder saber o que está acontecendo ali, pessoal. Por que ela está fazendo isso? Por que está batendo? Qualquer buraquinho que você passa, você escuta uma batida forte. Tac, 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 tac. Lá dentro é muito forte a batida, sabe? É uma batida contínua. Passou um buraquinho, uma pedrinha, qualquer coisa, dá um impacto. E dá para notar que não é. Dá para ver que não é problema de amortecedor. Porque o barulho, a batida do amortecedor é diferente. É quando passa em alguma coisa meio grande. E essa não é o tempo todo. Eu tô desconfiado, gente, que é uma peça chamada bieleta. A bieleta tem como fazer isso, gente. E eu tô achando que esse problema nosso aqui é a bieleta que tá batendo. Ela pode ter afrouxado, soltado, né? E se ela afrouxar, se o pivô dela sair, porque ela tem uma espécie, a bieleta ela tem um pivôzinho na ponta, sabe, pessoal? Em cada ponta. Ó, capaz de cair pra lá, vamos ver se vai cair, né? Porque tá de lado, né? Ó, gente, já não caiu. A princípio ficou, né? Então, beleza. Aí tá ótimo. Tirar esse parafuso rapidinho, para não ficar muito longo aí. Sempre que a gente tira um pneu, pessoal, a gente já coloca ele embaixo do carro. Porque se o carro cair, você tem recurso de levantar e enfiar um macaco embaixo. Então tirou o pneu, a primeira coisa, faz isso aqui, ó. Coloca ele debaixo. Aí se o carro cair, não cai muito, não abaixa demais. Você ainda tem recurso para levantar. Agora se o carro cair e não tiver nada embaixo, é problema. Então ergueu, tirou o pneu, já joga debaixo. E se você tiver um pneu, coloca antes ainda. Se tiver um pneu extra aí, né, que nem no caso do externo.
Bom, pessoal, eu tô desconfiado que essa peça que está aqui, ó, daqui, ela vem daqui do amortecedor até aqui embaixo nessa barra de estabilizadora, barra estabilizadora. Eu tô achando que a peça que está fazendo esse barulho pode, eu acho que pode ser essa bieleta aqui, tá? Só que como que eu vou descobrir isso? Vou ter que pegar alguma coisa forte ali, gente, para poder forçar aqui, para mim ver onde que é esse barulho, porque é muito forte o barulho. Tá batendo aqui, praticamente bate, né? No andar vai uma bateção feia, não dá para saber o que que é. Eu vou ali pegar uma ferramenta, gente, rapidinho, um pé de cabra ali para poder forçar ela, tá? Para mim ver se é ali, que não dá para ter certeza. Peguei lá um pé de cabra, essa ferramenta aqui é chamada pé de cabra, né? Isso aqui ajuda muito, você faz força com ele, muita força. Então, eu quero descobrir o que que tá batendo aqui, pessoal. É uma coisa estranha. Vamos ver se é a bieleta tá aqui, eu vou forçar ela um pouquinho. Ver se alguma coisa se mexe. Pode ser o pivô, né, pessoal? Pode estourar um pivô às vezes, né? Vamos ver. Vou forçar aqui, ó, a bucha, a bandeja aqui, ó. Ó, pessoal, eu encontrei uma folga aqui na bucha da bandeja aqui, ó. Aqui pra mim que tem uma folga estranha, que não é o justo essa folga aí. Deixa eu ver aqui, forçar aqui. Assim não vai. Vou ver assim. Não encontrei. Pode ser o pivô, pessoal. Deixa eu dar uma olhada no pivô. Tem que ver se o pivô tá bem travado ali. Pivô tá bem travado, parece que não é ele também. Não é o pivô. É um pouco estranho, porque não aparece aqui. Vamos ver de lá pra cá. É um barulho tipo esse aqui, ó. Só que não é esse, porque esse aqui, quando você aperta os parafusos da roda, já prende ele, entendeu? Então esse não é para ser. A pinça do freio está firme. A única coisa, gente, poderia ser a caixa de direção. Quer dizer, não é a única coisa, tem muitas opções aqui, né? Vamos ver se ela faz algum barulho quando eu movo ela aqui. Vou forçar ela aqui, ó, de baixo para cima. Não é, gente. Caixa de direção ajustinha. Poderia ser, talvez, um batente em cima do amortecedor. Poderia ser um batente, gente. Em cima do amortecedor tem o batente, bem onde é que você rosqueia o amortecedor. Pode até ser aquilo que está batendo ali. E é estranho. É uma batida violenta, pessoal. Deixa eu ver aqui se está muito folga essa bucha aqui.
encontrando uma folga aqui na bucha, mas só que a bucha não iria bater, porque ela é de borracha, né? Mas apesar dos pesares, é possível que seja a bucha do batente. Deixa eu abrir lá o capô e vamos olhar em cima. Poderia ser. Aqui, essa é a ponta do amortecedor em cima. Pode ser que estourou algum coxinho do motor. Aqui tem o coxinho do motor, mas está muito certo, muito firme. É possível, pessoal, que seja... É possível ser isso, mas está muito bem apertado. É quase que impossível. Então a gente vai ter que descobrir o que que bate nessa caminhonete. Por enquanto não apareceu. A gente trocou esse amortecedor novo faz 10 ou 12 dias. O duro é saber o que bate. Quando você força assim, ó, você obriga a bieleta, que é essa peça aqui, ó, que tem um pivô aqui e um pivô embaixo. Obriga ela a forçar, a trabalhar. Mas a gente já forçou aqui de todo jeito. E não apareceu nada que bate aí, nada que esteja batendo, balançando. A única folga que eu achei, pessoal, foi essa bucha aqui, ó. Essa bucha aqui, se for ela, a gente vai trocar ela. Então, olha aqui, ó. Observe que quando eu forço aqui, ela abre um pouco, ó. Pode ser isso. Vou forçar aqui do outro lado, ó. Olha aqui, ó. Veja que ela vai pra frente, gente, ó. Vou filmar minha mão aqui pra a câmera não balancear, ó. Pode ver que ela fecha ali, ó. E abre. Ó, agora eu vou apertar aqui e ver se vai abrir. Vai servir lá. É a única coisa que tem uma folga é ela. Só se é essa bucha, gente. Só que ela não faz barulho. E o que eu tô reclamando é um barulho. Quando a gente tá andando, fica batendo. Apesar que pode ser outra coisa, gente. Pode ser até a proteção do kart. Pode ser a proteção do kart que esteja batendo também. Que a proteção do kart às vezes quebra um parafuso, escapa um parafuso. Aconteceu no carro do meu irmão. Saiu 2, 3 parafusos lá, fazia uma bateção. E pegando estrada ruim, como a gente pega da chácara lá, né? Ó, pode ser aqui também, ó. Mas é uma coisa que bate. Não dá para ter certeza. Então, pessoal, muito obrigado por acompanhar nosso vídeo. As pistas estão aí, mas a gente não tem uma certeza 100%. Mas a única coisa que encontramos é aquela bucha ali, que é possível ser trocada as buchas da bandeja. Ou trocar a bandeja inteira, que é melhor, né? Tá ok, gente? Volto com vocês daqui a pouquinho. Até mais, muito obrigado. Forte abraço. Tchau.